O estudo foi feito em 68 estruturas espalhadas por toda a cidade. Primeiro, um mapeamento com imagens de satélite. Depois, as vistorias presenciais. Quatro critérios foram avaliados: estrutura, funcionalidade, durabilidade e hierarquia viária. O pior problema é basicamente a falta de controle do sistema de drenagem, a falta de controle de umidade das pontes. Nós precisamos de um sistema de drenagem que funcione, afaste a água dessas obras de arte. Nenhum empreendimento de construção civil convive bem com a passagem de água. Essa água torna normalmente a estrutura muito úmida e acarreta uma série de problemas, problemas graves, inclusive, problemas estruturais, como, por exemplo, a corrosão de armaduras. Então, a gente verificou que a causa primordial é a gente cuidar de um bom sistema de drenagem das nossas pontes. Isso já vai tornar a vida útil dessas pontes muito maior. O estudo apontou que 10 das 68 estruturas analisadas precisam de atenção especial. A que está em situação mais crítica é a ponte da Avenida T63 sobre o córrego Cascavel. Do lado esquerdo, a foto mostra como ela estava em 2015. Do lado direito, a foto tirada no ano passado. Perceba que a erosão aumentou neste período. A gente observou, no caso específico da ponte da Avenida T63, ela passou recentemente por uma melhoria. A parte do tabuleiro, o pavimento, foi implementada uma ciclovia, uma ciclofaixa, né? Por que não se interviu absolutamente nada na infraestrutura da ponte? Isso precisa ser analisado, isso precisa ser feito. É mais importante cuidar da infraestrutura da ponte, garantir a segurança dos seus transeuntes, do que necessariamente cuidar da parte estética ou da parte funcional. Pelo menos essa é a postura desse grupo de trabalho. Todo o estudo está em uma plataforma informatizada. Através dela, os profissionais conseguem saber com precisão como está a estrutura das pontes e viadutos com apenas alguns cliques. Vocês viram que nos últimos ano passado, houve vários problemas, questão de viadutos e pontes que caíram no Brasil. Então o CREA está sendo proativo, preventivo. Depois que cair, não me chamo para dar entrevista, não. Eu quero é dar entrevista antes e evitar que caia a ponte, evitar que caia um bueiro, para que nós possamos diminuir, como foi feito o doutor Ricardo Ferreira, diminuir o custo, ser mais preventivo e a sociedade viver tranquilamente, sem causar nenhum transtorno para ela. Foram 7 anos de muito trabalho e visitas nas pontes e viadutos de Goiânia. Agora, o relatório será apresentado ao governo do estado, à prefeitura da capital e também para a concessionária, que administra a BR-153. Para que nós, em conjunto, estamos à disposição de todos em conjunto, podamos achar soluções para que esses possíveis erros, esses possíveis acidentes não possam acontecer mais.